A vida tem mala pra ser, e a vida é só passageiro. Toma aí. I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So estamos aqui com o Clebinho, o garoto Monte Alegre Fashion Day 2021. E aí, Clebinho, como é pra você ser o garoto Monte Alegre Fashion Day? Você recebeu muitas oportunidades, muita visibilidade depois disso? Sim, agradeço, né, cada um que teve um pouco do tempo pra votar em mim. E tô feliz, né, em ser campeão 2021. Érica sempre era muito alegre, muito feliz, delicada nos ensaios. É uma pena que tenha sido uma perda tão trágica como tantas outras mulheres. O Brasil é um dos países que mais mata as mulheres no mundo e é preciso falar sobre isso. É preciso falar sobre o caso de Érica, sobre o caso de Elisa, sobre o caso de Emanuele e tantas outras mulheres. A modelo Gabriela Alves participou de muitas edições do Monte Alegre Fashion Day. Daqui a pouquinho a gente vai ver a homenagem que nós preparamos para a Érica. Mas eu quero aqui aproveitar para agradecer a Gabi por ter disponibilidade na sua agenda de estar participando conosco. É sobre dançar com a chuva e a vida que cai sobre nós. É saber se subir infinito no universo tão vasto do mundo. É saber sonhar, então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre a grande paz. Always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all. Ah, tô muito feliz de estar nesse evento pela primeira vez e vai ser uma noite incrível. Com certeza vai ser uma noite para ficar para a história. Vou levar o melhor para Monte Alegre com muito forró romântico, forró das antigas que com certeza Monte Alegre vai se apaixonar muito comigo. Quais são as felicidades? Vamos lá, a expectativa tá boa, nas redes sociais todo mundo, venha logo, venha logo. Chegamos aqui, Josmar tá no palco,
Monte Alegre Fashion Day já faz parte da minha carreira, eu acho que é o quarto, o terceiro ou quarto que eu tô fazendo show. Monte Alegre é uma cidade que sempre me recebe de braços abertos. Repertório tá novo, tá tudo novo, tem muita coisa boa, muita coisa nova. E vamos daqui a pouco pro palco, né? Do jeito que o Luizinho faz. Então, Luizinho, a gente tá esperando pra dançar um pagodinho com a sua música. Cante aí um trechinho da música mais popular que você tem. Vamos lá, uma das que são mais pedidas, que são minhas do show, é: será que vai ser sempre assim? Mas possa ser que você ainda vai gostar de mim. Sei que estou errado quando penso em te ter, pelo menos tenta me entender. Sei que seu namoro não anda tão bem, que você anda carente, precisando de alguém. Termine seu namoro agora.